O segundo rompimento é iminente. Faremos como deseja, comandante. Mas o que quer que vocês ouçam, sigam em frente. Entendido. Obrigado, Eris. Ativem os amplificadores, cortem a conexão de Kalos e tomem cuidado. Essa é a sua nova aprendiz, Zavala? Já contou a ela o que aconteceu com o último guerreiro que você treinou? Amplificador ativo. Também já detectei o do comandante. Como vimos com o Corvo, esses dispositivos ajudam. Mas só teremos êxito se o Zavala lidar com os demônios dele. Não podemos fazer isso por ele.